Olá, eu sou Reda Seifrim, consultora de etiqueta e gastronomia e designer em inovação. Os preparativos da decoração natalina têm os seus encantos. Cada detalhe nos leva para as tradições da família e expressa nossas emoções guardadas em nossa memória. Diz a lenda que o costume de colocar os presentes na lareira vem do norte da Europa. Os pais contavam às crianças que São Nicolau vinha de muito longe, atravessando a neve e colocava os presentes pelas chaminés das casas. Contam que antes de ir para a cama, as crianças colocaram seus sapatinhos na lareira. Na manhã seguinte, dia do Natal, o Papai Noel terá deixado os presentes da criançada. Hoje é tudo um tanto diferente. Os presentes são colocados debaixo da árvore de Natal. O clima natalino envolve nossos corações, ilumina nosso ser e resplandece a nossa vivência. Feliz Natal!